Ó, Brian, agora é hora de mimir, né? Como é que o papai dorme? Nossa! É assim que o papai dorme? É? Como é que o papai dorme? Olha. Como é que o papai dorme? Olha. Nossa! Faz mais uma vez pra mamãe ver como é que o papai dorme.